Olha o nome aqui, ó. Masterclean, esse nome sim é confiança, sabe por quê? 18 anos, né? São tradicionais aqui da cidade de Guarulhos e eu quero falar muito sério com você, né? Já aconteceu, acontece com todo mundo, às vezes você esbarra em alguém com o carro, dá um totalzinho em você, e aí você vai ligar para a sua seguradora e a seguradora fala assim: ah não, relaxa, leva na nossa credenciada. Opa, como assim nossa credenciada? Você pode levar o carro aonde você quiser. E eu indico, claro, a Masterclean. Já comecei falando, 18 anos, né, de tradição. Eles dão 5 anos de garantia no serviço. Ó, funilaria, pintura, martelinho de ouro, polimento e cristalização. Agora, com esse verão louco, tá tendo o quê? Muita chuva de granizo e os carros com aqueles pontinhos parecendo queijo suíço. Não se desespera, traz para a equipe aqui que é nota mil, martelinho de ouro de primeira. Olha a equipe trabalhando aí, vai deixar seu carro praticamente zero quilômetro. Pintura, gente, olha aí, ó, Sherwin-Williams, pintura de primeira, laboratório completo. A sua cor vai ficar original. Para vir, super fácil, Avenida Tiradentes 2028, na Avenida Tiradentes 2028, todo mundo conhece, telefone 2408-3578, é Masterclean, são associados, trabalham junto com a Sindifup. Gente, são honestos, 18 anos no mercado. Preciso falar mais alguma coisa? É só você vir para cá. Confiança, Masterclean.